O furto aconteceu aqui no Bosque dos Buritis na madrugada de terça para quarta-feira. Esse aqui é o proprietário do estabelecimento e ele vai nos relatar o que ele já sabe. Foi passado pela polícia, né, que as características dos autores relatam mesmo que são bandidos, né, que são ladrões, que não tem característica de usuário de droga, isso e aquilo. Então, e o que os vizinhos comentam aqui, que eles estão andando aqui à noite, estão tendo roubos aqui diretos, seguidos, todos os dias. Então eles simplesmente entram, quebram tudo, livre, vão embora e simplesmente é assim. Seu prejuízo, mais de R$6.000. R$6.500, tudo que me levaram aqui hoje. E amanhã pode ser mais, né, porque agora... O que eu vou fazer? Nas imagens do circuito de segurança, você vê aí por volta das 2h40 da manhã, três homens ficaram rodeando esse local aqui, que é o estacionamento da academia. Eles tentam achar uma forma de entrar no estabelecimento. Conseguem esse pedaço de madeira. E já na segunda imagem, você consegue perceber eles entrando por esta porta. E já tendo acesso à academia, eles sobem nesse balcão e retiraram uma televisão que estava bem ali. Veja aí nas imagens. A partir daí, os outros dois homens já entram pelo local, pela academia, e aqui tudo escuro, eles conseguem inclusive retirar uma outra televisão do local e roubar alguns equipamentos esportivos.